Os amigos que tem trole, até 2012, trole mais antigo, observe a tampa da mala, às vezes uma batedeira danada e você sem saber o que é e não vê nada folgada. Aí tirei a tampa aqui por dentro, ó. Tá vendo? Descolou essa peça aqui, ó. Ela afastou dali, ó lá. Tá descolada. Vou botar uma chave de fenda, dar uma forçada e meter de novo. Essa cola de capu, né? E depois aqui nesse canto vou botar alguma coisa que fique forçando ela pra lá. Uma cantoneira do mesmo jeito dessa, que é uma cantoneirazinha de metalon, e colar também para ficar um reforçozinho mais. Isso aqui é uma batida chata, é trole até 2012, na tampa da mala, no cantinho aqui da tampa da mala aqui, ó. Então é isso. É um alerta para quem tem uma batedeira na traseira do carro e não sabe que gota é. Tá aí. Pronto, um abraço, cola de capu, né? Botei uma chave de fenda forçando aqui nesse ponto. Forçou um pouquinho que tava descolado. Encaixei lá pra dentro com a espátulazinha. Fui encaixando com ele forçado, né? Depois botei um secador também, porque ela amolece mais e aí infiltra, né? Infiltrei o que deu. Não é um serviço limpinho, né? Que fica arrumadinho, bonitinho. Mas aqui depois eu dou um spray preto por cima disso aí e resolve mais. Bom, ele tem uma brecha, né? Aqui entre... Tem esse espaço aqui, né? Entre uma chapa e outra. Eu peguei esse metalon. Eu vou medir ele aqui e faço já um vídeo dizendo a medida dele. Galvanizado. Cortei um pedaço de 30 centímetros. 30 centímetros resolve. Botei a princípio um pedaço de metalon grande forçando aqui nesse canto. Forçou. E eu encaixei e o outro entrou batido aí dentro nesse local. Aí meti cola também embaixo e meti em cima para a peça ficar colada, né? Ficar colada aí dentro. E aí ela fica empurrando a outra para lá o tempo todo. Entrou prensada aí dentro essa peça, esse metalon. Ok. Aí essa peça normalmente ela tava vindo para cá, ou seja, agora como ela tá apoiada e tudo colado, eu acredito que vai dar um tempo aí. Se precisar de mais alguma coisa, eu vou ter que furar por baixo e botar rebite. E aí tem que fazer um serviço de fibra. Mas até então resolveu isso aí. Aguardar que seque para mim passar um spray aqui preto